Aí eu jogo por cima assim, misturo. E aqui eu tô fazendo uma abobrinha. Eu ralo ela, frito o alho, tempero ela na bacia mesmo, com temperinhos naturais, refogo ela no alho. E quando ela tá bem refogadinha, eu adiciono ovos. Aqui eu adicionei 4 ovos. Aí eu coloco os ovos devagarzinho, um pouco espalhado, dessa maneira, ó, um pouco espalhadinho. E eu misturo, mas eu não misturo muito, porque eu não quero que o ovo fique pequeno, ó. Pode ver que primeiro eu deixo ele dar uma boa de uma cozida, e depois eu misturo levemente